Hey guys, welcome back to another video about faith. Faith is trusting in something you can't see because of what you can see. So we're gonna do a little game and it involves a couple of pictures. So one of them is blurry and you have to guess which one is that one. So let's begin. The first one is gonna appear right now and I'm gonna give you a couple of seconds to figure out what it is. And once you have it, leave it in the comments below. So here's your little hint. In 1968, a scientist was trying to make a super strong glue, but he failed. What did his failed invention lead to? If you think you know, please leave it in the comments. Yes, it was a sticky note. A scientist was trying to make a super strong glue to help put your papers together without leaving any glue behind. So that fast forward to sticky notes. Okay, so this is the second picture I'm gonna pop up for now. So I'm gonna give you a couple of seconds to figure it out what it is. And if you have it, leave it in the comments. If you didn't figure out what it is, I'm gonna give you a little hint. During World War II, an engineer was trying to create a rubber substance out of silicone. Silicone was a widely available and the government needed a lot of rubber for things like airplane tires and boots for shoulders. While the engineer was experimented, he added abrupt acid to the silicone. It didn't create a rubber substance, but instead it made a gooey mess that bounced. Any ideas of what the engineer accidentally created? Please leave it in the comments below. Yes, it was silly putty. The engineer failed at making rubber, but he did make a very fun toy out of it. Thank you guys for watching this. I hope you have an amazing day and goodbye. Love you. Olá, crianças, tudo bem com vocês? Pois é, a titia Ana aqui de novo para poder contar uma história super divertida para vocês sobre a Bíblia. E esse mês a gente tem estudado, na verdade, o verão inteiro. Gente, falar em verão, vocês estão vendo que o verão já está quase acabando? Nossa, passou muito rápido esse verão. Está passando muito rápido, vamos devagar. Pois então, durante todo esse período, já faz uns 2 meses, que nós estamos falando sobre algo muito importante. Vocês se lembram? Vocês sabem o que é que nós estamos contando para vocês? Sim, nós estamos falando sobre a fé, a importância de manter o nosso foco em Jesus Cristo, independente do que aconteça. Nosso foco está em Jesus Cristo, para que aumente a nossa fé. Fé, que nós possamos crer em Deus cada dia mais. Pois então, a história de hoje, vocês se lembram que na semana passada nós falamos sobre Paulo. E a história de hoje é também sobre Paulo. Paulo, que é esse camarada aqui, super gente fina. Esse camarada aqui, ele evangelizava sobre Jesus Cristo. Ele viajou por vários lugares, várias nações. Só que nem sempre esse camarada aqui, super legal agora, foi assim. Ele, por muito tempo, ele perseguia as pessoas que acreditavam em Jesus Cristo. Sim, ele perseguia, prendia essas pessoas. Até ele não tinha fé, ele não acreditava em Jesus. Até que um dia Jesus apareceu para ele. E sabe o que aconteceu? Tudo mudou. Sabe por quê? Ele ouviu a voz de Deus. Ele ouviu a voz de Jesus Cristo. Então ele passou a ter fé. E a partir desse dia, ele decidiu em seu coração que iria espalhar o evangelho de Jesus Cristo para toda a terra, por onde ele passasse, para quanto mais pessoas ele visse, ele iria falar de Jesus Cristo, ia falar das suas obras, ele ia evangelizar. E foi isso que ele fez.
Então a nossa história hoje é uma aventura. Ela acontece em alto mar, vai para uma ilha e lá Paulo prega. É muito divertido. Então vem com a titia Ana e vamos ver essa história super incrível juntos. Naqueles dias, Paulo havia sido preso por pregar o Evangelho de Jesus Cristo. E Paulo havia sido colocado em um navio para, junto com outros presos, ir a Roma para ver César. E nesse trajeto, eles se desviaram do caminho. Houve uma grande tempestade. Todos eles tiveram medo, de menos Paulo, porque Paulo confiava, Paulo tinha fé em Jesus Cristo. E todos os outros gritavam: nós vamos morrer, nós vamos morrer, esse é o nosso fim, essa tempestade nos levará embora junto com o mar, ou agora vamos morrer, vamos morrer. Mas porém, Paulo, um homem sábio de Deus, falou-lhes assim: mas já agora vos aconselho bom ânimo, porque nenhuma vida se perderá de entre vós, mas somente o navio. Porque esta mesma noite um anjo de Deus, de quem eu sou, a quem sirvo, esteve comigo, dizendo: Paulo, não temas, é preciso que compareça perante César. E eis que Deus, por sua graça, te deu todos quantos navegam contigo. Então todos eles estavam salvos, porque Paulo estava com eles. E eles, ouvindo essa palavra de Paulo, começaram a perceber: tem algo de especial nesse homem. Eles começaram a ter fé em Jesus Cristo. E mesmo assim, aquela forte tempestade balançava, balançava, balançava o barco deles. E eles tendo medo, e eles lutando contra aquela tempestade, fortes ondas. E eles já não tinham mais forças. E Paulo diz: agora, meus irmãos, vamos comer. Tem de comer para ter força, porque nós iremos chegar em algum lugar. O Senhor me disse. Então Paulo agradeceu a Deus e partiu-lhe o pão com seus irmãos. E todos eles se animaram, começaram a ter esperança. Então, de repente, aquelas fortes ondas balançando, balançando, balançando o barco deles, jogando para lá, jogando para cá, até que eles bateram numa parede de areia e começaram a nadar. O navio inteiro se espedaçou e eles começaram a nadar, nadaram, nadaram, até chegar na beirada da ilha. Eles chegaram numa ilha. Como será essa ilha? Então eles nadaram e chegaram na ilha de Malta. Lá eles foram muito bem recebidos pelos bárbaros. Lhes acenderam uma fogueira para que eles se aquecessem daquela forte tempestade que eles haviam enfrentado. Então, Paulo foi recolher algumas lenhas para poder aquecer, colocar mais fogo na fogueira. Então, quando ele jogava os palitos de madeira lá dentro, uma serpente veio e picou Paulo. Quando a serpente picou Paulo, era uma serpente muito venenosa. Paulo sacudiu o braço e a serpente caiu no fogo e morreu queimada. Mas aí, todos daqueles daquela ilha começaram a falar: ih, não morreu no mar, vai morrer na terra. Deve ser um assassino, algo de muito ruim ele já deve ter feito. Só que nenhum deles conhecia Paulo. Nenhum deles sabiam que a presença de Jesus Cristo estava com Paulo. Então, passaram-se algumas horas e eles viram que nada aconteceu com Paulo. Então, eles pensaram: se ele não morreu, isso quer dizer então que ele deve ser algum tipo de Deus. Mas não, Paulo não era um tipo de Deus. Paulo era um servo de Deus, um homem que ouvia a voz de Deus e obedecia o que Deus falava com ele através do Espírito Santo, através da sua fé em Jesus Cristo. Então, quedando-se ali por alguns dias, Paulo foi hospedado na casa de Públio, a quem pertencia, que era o homem principal daquela ilha, como se fosse o nosso prefeito, o nosso presidente, era o homem principal daquela ilha. Então, Paulo, estando na casa de Públio por alguns dias, durante 3 dias, ele percebeu que o pai dele estava muito doente. E Paulo começou a falar de Jesus Cristo para ele, e ele pediu: então ore por mim, quero conhecer quem tu conheces. Então Paulo pegou o pai de Públio, orou por ele, e aquela doença foi embora, foi curado.
Então aquela notícia se espalhou pela ilha e todo mundo queria conhecer, saber quem era esse Jesus de quem tanto Paulo falava. Como ele podia curar usando o nome de Jesus? Então todos naquela ilha, a partir daquele dia, foram evangelizados por Paulo, foram curados por Jesus Cristo, porque Paulo continuou a sua promessa, que era evangelizar por onde ele passar. Estando Paulo há 3 meses na ilha de Malta, pegou um novo navio para ir para Roma, porque Roma era o destino de Paulo. Então Paulo começou a navegar em dias bonitos, ensolarado, águas tranquilas, até chegar em Roma, onde era o seu destino, onde ele deveria estar. Vamos descobrir juntos o que se passou em Roma? Então, crianças, Paulo continuou a sua viagem, chegando a Roma. Chegando em Roma, Paulo teve que ficar preso em sua residência, acompanhado por um guarda. Mas mesmo assim, Paulo não deixou de pregar o Evangelho de Jesus Cristo. Paulo chamou os líderes judeus daquela cidade, conversou com eles e eles falaram: temos curiosidade então de conhecer o que você tem para falar. Então Paulo começou a pregar o Evangelho para todos em Roma. Por 2 anos eles ouviram Paulo pregando, evangelizando, falando de Jesus Cristo. Crianças, vocês podem ver que a caminhada de Paulo para pregar o Evangelho de Jesus Cristo não foi nada fácil, foi muito difícil. Paulo foi preso, Paulo foi julgado, Paulo apanhou, Paulo sofreu. Paulo teve muitos problemas. Mas nenhum desses problemas que Paulo teve fez ele desanimar. Paulo teve ousadia de pregar o Evangelho de Jesus Cristo. Paulo em nenhum momento desanimou. Independente dos problemas que ele tinha. Sabe por quê? Porque Paulo via Deus, Jesus Cristo, acima dos seus problemas. Então, nessa confiança que ele tinha, ele sabia que os problemas dele não eram nada, porque Deus estava com eles. Então ele não tinha o porquê se preocupar com o problema deles. Então, crianças, não sei qual o problema que vocês estão passando. Eu sei que às vezes a gente tem uma prova na escola, que a gente estudou muito, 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 e a gente está com medo de fazer aquela prova, não tirar uma boa nota. Então, ore a Deus para que aumente a sua confiança, a sua fé, que Ele irá te ajudar a lembrar daquilo que você estudou. Ou talvez você está indo de mudança para uma outra cidade, para uma outra escola, não conhece ninguém de lá, você está com medo de chegar naquele novo lugar sem conhecer ninguém. Mas lembrem-se, Jesus Cristo, Deus sempre está com vocês. Ele sempre está junto aonde quer que vocês estejam. A presença de Deus, de Jesus Cristo, está com vocês. E essa presença ajuda vocês a superar o medo. E é isso que desperta a nossa fé. A nossa fé é confiar em Deus, mesmo que nós não o vejamos. Mas nós temos confiança que Ele está conosco e Ele irá nos ajudar em tudo. Em tudo. Então, criança, olha, mantenha o foco. O foco é quem? Jesus. Sim, o nosso foco é Jesus e a sua palavra, para que a nossa fé aumente cada dia mais e mais. Ó, um super beijo para vocês e até a próxima. Bom dia, crianças. Tudo bem com vocês? Que prazer, que alegria poder estar aqui novamente para juntos fazermos a nossa oração. Agradecer ao Senhor por Ele ter cuidado de Paulo em todos os momentos que ele passou, nos ruins, nos bons, e por Ele ter guiado Paulo e dando a ele tudo aquilo que ele precisava para vencer todos os obstáculos. Então vamos fazer isso juntos? Se você puder, feche os seus olhos, segure na mão da pessoa que está do seu lado e vamos falar com o nosso Deus. Amém? Querido Deus, obrigada por esse dia, obrigada por essa semana, obrigada pela nossa vida. E sabemos que o Senhor tem cuidado de nós também. Nos ajuda a lembrar que nós podemos confiar em Ti em todos os momentos. Nos ajuda a ver os nossos problemas diferente,
porque a nossa fé está em Ti. Obrigada, Jesus. Nós Te oramos e Te pedimos tudo isso em Teu nome, Jesus Cristo. Amém. Obrigada, criança, por estar conosco nessa semana. Que o Senhor abençoe a sua vida, continue te guiando, te protegendo. Em nome de Jesus. Beijo para vocês.